Nós estamos aqui esta noite de quarta-feira em Angatuba, 20 de abril. Estamos aqui com a vice-presidente do CASE, Lília Souza Santos, que também veio assistir o jogo do CASE aqui frente São Miguel Arcanjo. É um orgulho termos hoje essa estrutura no CASE, não, Lília? Um fotógrafo, a equipe da TV, é muito legal, né, Lília? Boa noite, Cícero. Boa noite, Zezinho. Boa noite a todos. Realmente é muito gratificante, né, ter esses colaboradores que, por amor ao clube, né, é tudo de coração mesmo que fazem pelo clube, para que a gente possa pôr o clube novamente, né, na reta do esporte e levar o nome do nosso clube. Em breve o nosso ginásio, né, que para a gente poder mandar jogo também. Então é um conjunto de esforços, né, Cícero? O Zezinho fotografando, o Cícero entrevistando, dando todo apoio na mídia para que o clube fique em evidência, né, no esporte. E só tem a agradecer, e é tudo feito com o coração. Vamos falar de futebol agora. A equipe do CASE está bem arrumadinha para essa Copa Record, né, Lilian? Todos os nossos esforços estão direcionados para sermos bem-sucedidos e representar muito bem Itapetininga. E está indo bem, já obteve duas vitórias contra adversárias tradicionais, né, do futsal, e pretende ir longe a equipe do CASE, né, Lilian? Sim, pretendemos sim, enaltecer o nome da nossa cidade, né? Nós estamos com todo o empenho para, na melhor forma possível, representar Itapetininga. Lília, voltando aí ao nosso ginásio de esporte, eu passei a tarde lá agora, que estava vindo para Angatuba. Está muito bonito, as obras estão aceleradas, não, Lília? Sim, é um sonho sendo realizado, né? Tá muito bonito mesmo, dá muita alegria ver, né, agora como ele está saindo agora, pegando corpo, estrutura, e já mostrando a cara de que vai ser um grande ginásio. Outra coisa, a gente passa naquela rua lá agora, a gente vê o progresso, né? De um lado tenda, que alugou uma parte, e do outro lado o ginásio de esportes. É um progresso para aquela área muito grande, né, Lília? Sim, é uma grande contribuição do CASE para com a cidade, né, com a população em geral, né, contribuindo aí com o emprego, contribuindo com o esporte, contribuindo com a cultura. Então o CASE ainda, aos seus 77 anos, firme e forte. E não é possível que uma pessoa que goste de Itapetininga não aprove o que está acontecendo lá, né, Lê? Sim, porque tudo que está sendo feito, né, é para que o CASE fique em evidência aí pelas próximas décadas, aí, sendo lembrado positivamente. Lília, arrisca um placar para o jogo de hoje. Olha, é difícil, né? Mas eu acredito que vai ser um 8-1, 9-1, é mais ou menos aí. Tá bom, o Zezinho falou que vai ser 2-1 só, o que você acha? 2-1? É o placar que ele entende ser possível, né? Valeu, foi um prazer conversar com a Lília, a nossa líder do CASE. Eu sempre falo que a Lília é a nossa líder, consegue reunir o pessoal, os casianos, né? Isso aí realmente deixa... por exemplo, o CASE foi fundado em 1945. Aqueles lá daquele tempo jamais iriam imaginar que hoje nós tínhamos aí o CASE crescendo desta forma. Muito obrigado, Lili. De nada, só acrescentando um pouco, Cícero, quanto ao nível do jogo, né? Então, as nossas jogadoras que estão representando o CASE e Itapetininga, elas mantêm um nível técnico de alta qualidade. É um jogo esplêndido, né? Eles com muita técnica, com muita respeito ao adversário, e eles jogam normalmente. É jogo de técnica mesmo. É muito bom citar, né, que quando a gente dá os palpites dos jogos, nós não estamos desrespeitando as adversárias, não, porque elas são todas amigas, mesmo que jogam contra o CASE, a gente nota que são todas amigas. Então não é um desrespeito, nós, vamos dizer assim, estamos do lado do CASE torcendo para que o CASE ganhe, como é normal, né, Lília? Então não é desrespeito nenhum às adversárias, né, Lília?
Não, sem, de forma alguma, são umas guerreiras. A partir do momento que elas se dispõem a sair da cidade delas para vir jogar um jogo técnico, elas são guerreiras, elas merecem todo o nosso respeito e consideração. Valeu, obrigado, Lilia. Eu que agradeço por estar presente com você mais nesse evento. Nós estamos aqui agora com Carlos Eduardo dos Santos, presidente do Museu Ferroviário de Itapetininga, que é anexado ao CASE, e, portanto, é, o CASE, evidentemente, que faz parte, né, do dia a dia do museu, e por isso nós estamos aqui, né, Carlos, para torcer para o CASE, né? Exatamente, com todo o respeito pela equipe de São Miguel Arcanjo, que é uma equipe bem guerreira, muito boa a equipe, na região nossa, é uma das melhores que tem lá, e nós estamos aqui para enfrentá-la, né, com todo o respeito. Carlos, nós estamos em Angatuba, essa cidade tem muito, vamos dizer assim, dentro de você representa muito, né, Carlos? Olha, boa pergunta, eu nasci na Polengue, e que eu não entro nesse ginásio aqui faz 40 anos, mas é, como a gente nasceu na Polengue, é, tem aquela, a gente ama a região, né? Eu gosto muito de Angatuba, a minha infância todinha, toda a minha infância foi na Polengue, então grandes recordações. Então, os meus pais são aqui do bairro do Bom Retiro, então Angatuba tem muito que tá dentro do nosso coração, né? É, fazia tempo que eu não vinha para cá também, hoje surgiu essa possibilidade de acompanhar o CASE. Agora vamos falar das obras do CASE, como é que está? Acelerado, né, Carlos? Puxa, graças a Deus está bem acelerado, fomos muito felizes com a contratação do engenheiro Rui, uma excelente pessoa e está se dedicando, batalhando para conquistar preços, porque é uma obra caríssima. Só de ferragem foi mais de R$500.000. E o Rui está dando um suporte fantástico para nós, ajudando muito na cotação de preço para que tenhamos êxito na Arena Orlando Scotto. Ô Carlos, nós temos hoje três frentes, né? Uma não diz respeito muito a nós, que é o Tenda, diz respeito, mas eles estão com a obra por conta deles. Agora, o museu e o ginásio de esportes estão aí por conta do CASE. Como é que está o museu ferroviário, as reformas? O museu ferroviário, recentemente nós conquistamos mais algumas peças muito boas, e como agora nós temos essa meta importantíssima da Arena Orlando Scotto, nós estamos focando muito ali para depois nós passarmos a reformar o Museu Ferroviário, que a intenção, todos sabem que a intenção é permanecer o museu no CASE, sempre fui contra qualquer outra localização em Itapetininga. O lugar do museu é no CASE, o clube é ferroviário, vamos respeitar a história e a cultura. Agora, o local que ela está, ela tem, o museu tem um pé direito mais ou menos de 4 metros e o telhado é eternite, a telha, né, de cimento, é muito quente. Então, quando vai idosos ou crianças lá, tem que ir mais de parte da manhã, porque à tarde não dá para ficar, é insuportável. Então, a nossa luta depois da arena é justamente conquistar o telhado. É tipo sanduíche, ele tem uma lã de vidro e é um metal frente e versa para ficar bem climatizado o local. E aí vamos só melhorando cada dia mais o museu, que aliás é o primeiro museu ferroviário no mundo a ter conquistado energia solar. Olha só, uma novidade para nós, então vai ser movida a energia solar lá, né? Sim, quando nós colocamos a energia solar no museu, nós fomos o primeiro museu ferroviário no mundo até. Isso aí foi divulgado, inclusive na Rádio Trem em São Paulo. Foi uma conquista que Itapetininga nem soube explorar o marketing disso aí. O que representa ter um museu ferroviário movido a energia solar foi fantástico e não foi muito explorado. Mas enfim, está na história. Fomos o primeiro e acabou, né? Vamos para frente. Então nós temos lá a obra do ginásio Orlando Scotto, já foi aprovado pela diretoria, o nome, né? Temos também o museu e me parece que tem também o anfiteatro também que está no projeto, né? Isso, também é um projeto, uma ideia
de várias pessoas. Nós queremos, sim, nós queremos ter um espaço para o teatro. Inclusive, assim, do lado da arena tem um espaço que nós estamos estudando para deixar exclusivamente para idoso. Tem um espaço muito legal lá, próximo a um poço, inclusive. Então é um lugar bem legal. E próximo à locomotiva, o estudo que nós estamos fazendo é para receber estudantes, crianças, que eles vão observar a máquina, o museu, e tem uma área de lazer que as escolas estão nos procurando, e a gente espera, o quanto mais breve for possível, atender eles, mas com o museu bem melhorado. Valeu, Carlos. Foi muito proveitosa essa entrevista hoje na nossa querida Angatuba. Valeu, obrigado. Eu que agradeço a sua atenção, Cícero, Zezinho, esse belo trabalho, o que vocês estão fazendo aí, divulgando a cultura, a história ferroviária. Muito obrigado. Avante, Case. Vai começar daqui a pouco o jogo, primeiro feminino, inclusive Itapetininga aí, apresentando casa, todos vocês vão entrar em quadra daqui a pouco. E após isso, masculino com Angatuba e Capão. Se Deus quiser, a gente vai para a semifinal. Daqui a pouco esse ginásio está totalmente lotado. A gente agradece, faz pouco tempo que nós estamos no governo, pouco mais de 150 dias, e a gente já vê o transporte, o esporte em si, está sendo transformado. E uma das grandes ajudas nossas é o nosso contato sempre com o Estado. E o Ailton, quando era secretário, sempre deu um grande apoio para nós, sempre esteve nos ajudando, nos apoiando na Secretaria de Esporte do Estado de São Paulo. Hoje, agora, ele está aqui, não como secretário, mas como um grande parceiro, né? Um grande parceiro e um pré-candidato. E ele ajudou muito a Angatuba lá na secretaria, e tenho certeza que essa parceria vai aí aumentar cada vez mais, né? Exatamente. Estamos aqui prestigiando o esporte, né? A Copa Record é um torneio realizado pela Rede Record de Televisão, e que nós viemos hoje aqui prestigiar o prefeito Nicolas. A convite dele, nós estamos presentes aqui, porque daqui a pouco começam as partidas, o time da cidade está classificado, e vamos na torcida para que ganhe hoje. Parabéns a todos aí pela organização. Sempre tenho uma curiosidade quando eu converso com as pessoas. Você é natural de onde? Eu nasci no estado de Goiás. Sou goiano de nascença, no interior de Goiás. Estou na capital de São Paulo há mais de 20 anos. Já me considero um cidadão paulista e principalmente paulistano. Então estou à disposição do estado de São Paulo há mais de 20 anos, nessa terra que me recebeu com tanto carinho. É muito legal ver o povo aqui, né, respondendo, né, vamos dizer assim, acompanhando futebol aqui em Angatuba, né, professor? Muito bom, a gente está feliz porque isso vem acontecendo agora constantemente. E agora é só agradecer a Copa Record, a Record, por essa festa, essa organização, essa Copa linda. E se Deus quiser, Angatuba ainda vai longe. Então, brigadão Copa Record, brigadão Ailton por estar presente com a gente. Tamo junto. Nós fomos lá do fundo atrás do Sorocabana de Capitinina, estamos construindo o ginásio de esporte e com certeza vocês estarão na nossa agenda para a inauguração, ok? Será um prazer, estaremos lá. Vamos lá, filho. Valeu, muito obrigado aí para a torcida Casena aí conhecer o prefeito de Angatuba e também o ex-secretário do esporte. Um abraço, muito obrigado. Um abraço. Um abração. Amigos do grupo, nós estamos aqui nesta noite de quarta-feira em Angatuba, onde nós vamos fazer a cobertura do jogo do CASE frente São Miguel Arcanjo. É um jogo que
disputa pela Copa Record 2022. Estou aqui com o Zezinho Trindade, esperamos que seja uma boa partida de futebol. É, achamos bonita a quadra aqui de Angatuba, né? O Zezinho vai mostrar um pouquinho para nós aqui a quadra de Angatuba. Uma quadra bonita, bem colorida, né? É um pouquinho ajustada, né? Ela não tem assim um espaço entre as laterais, assim, para que... Mas é que para quem acompanha, né? A reportagem acompanha, tenha conforto. Mas é uma excelente quadra, bonita quadra. E tudo está aqui preparado para o jogo desta noite entre Case versus São Miguel Arcanjo pela Copa Record. Vamos fazer essa cobertura e colocar no grupo aí para o pessoal que acompanha, principalmente a equipe casiana. Estamos aqui em Angatuba para mais um jogo da Copa Record. Dessa feita já nós estamos na segunda fase. Na primeira fase, a equipe do Case de Itapetininga se classificou em primeiro lugar no grupo, com 25 gols de saldo, né? E em razão disso nós pegamos a equipe de São Miguel Arcanjo, com o qual já disputamos na primeira fase. E inclusive a equipe de São Miguel Arcanjo no segundo tempo do jogo se mostrou uma equipe bem diferente da que foi no primeiro tempo. Que se fosse analisar o jogo apenas pelo segundo tempo, o Case ganharia apenas de 2-1. Que a maior parte dos gols foram marcados tudo no primeiro tempo. Então, eu acredito que a equipe de São Miguel Arcanjo vem com uma marcação mais forte e que pode dificultar um pouquinho para a gente, né? Porque agora é completamente diferente da primeira fase, né? Que agora é mata-mata. Então, a gente tem que entrar com cuidado em campo, né? Em quadra, aliás. Sabendo, assim, o que realmente a gente vai fazer. Porque... na primeira fase já é mais tranquilo. Só que agora todo mundo quer passar, né? E como é mata-mata, né? Então eu acredito que a equipe de São Miguel vem pra cima já logo de começo. Tá? Mas espero uma boa partida e vamos, se Deus quiser, aí vencer mais essa etapa.
dono da Gatuba agora. É, sim, é verdade. Até a divisa com o Machadinho. É, Zé. Isso.